Fala galera, muito boa noite. Estamos entrando ao vivo aqui mais uma vez, ó, 7h11, com uma live incrível para você toda quarta, e quarta sim, quarta não. A gente está aqui mais uma vez, muito boa noite novamente. Eu sou o tutor Fernando. Boa noite, galera. Eu sou a tutora Juliana. E hoje a gente trouxe essa live para você que é concurseiro, que não é concurseiro, que é curioso, ou que só tá passeando aí pelo Facebook. Então já dá aquela parada, curte. Pode dar um comentário, fala aí, boa noite, sabe? Dá um salve pra gente. A gente gosta de responder, a gente gosta de conversar, a gente gosta de interagir. E se você vai, já vai pegar seu caderninho, já prepara para usar o desconto que vai ter, tá ligado? Galera, ó, não perde tempo e compartilha, nossa, essa live aí pra galera inteira, não é certo, Ju? É isso mesmo, Fê. E quem tá ligado aqui com a gente, acho que já vai lembrar um pouquinho desse cenário, não é? Olha só, galera, que cenário bonito. Foi o nosso cenário que a gente usou no nosso segundo congresso online. Foi incrível, a gente gosta do cenário aqui, não gosta, A Joaquim? gente gosta. E hoje a gente está aqui num cenário novo para vocês, novidades, sempre a Max inovando para você, para não entrar naquela mesmice, né? É verdade, galera. Então, ó, você que não está acostumado com a Max, ou você até que está acostumado com as lives, última live a gente já bateu mais de 1.000 visualizações de concurseiros que querem passar no concurso público. Teve a live da Polícia Civil, galera, que o Everton acertou três questões de atualidades que caiu. O cara foi lá e Sério? comentou, ó, incrível, o cara comentou, ó, assisti a live 1 hora, acertei três questões, vocês não sabem a diferença que faz esses acertos aí no seu concurso, galera. Bom, Olha, a certo, Ju? gente está focado, né, Fer? Hoje a nossa live é tematizada e para quem está aí na pegada da PM, a gente tem duas novidades bombásticas para eles, não é? Qual que é a primeira, Fer? Bom, fica ligado, galera, porque nessa mega revisão de geografia que engloba essas duas bancas aí, que, perdão, bancas não, essas duas instituições, mais ou menos, que a gente já lançou aí na divulgação. Primeiro a gente tem a do soldado de segunda classe, galera, que é da Polícia Militar. E são 2.700 vagas, galera, nível médio. Quem se inscreveu que já foi, né? Quem se inscreveu, galera, e acompanhar essa live, não vai estar perdendo, vai estar ganhando e vai estar ganhando muito. Tem muita vaga. O salário é de 3.143, galera. Olha só que riqueza para você, a chance que você tem de acertar questões de geografia do soldado de segunda classe. Fora a live, tem, claro, tem o nosso conteúdo, nosso curso online, certo? Exatamente, Fer. Ô, Fer, quantas horas mais ou menos são o curso online para o soldado da segunda Bom, classe? o soldado de segunda classe são mais de 66 horas, galera. E a apostila digital que acompanha junto com o curso é de 1.147 páginas, ou seja, aborda o conteúdo do edital de geografia completo, de tudo, cara, tudo, tudo, todas as matérias abordadas no curso online. Mas fora o soldado de segunda classe da PM, temos também hoje. O Barro Branco. Lembrando que é assim, tanto o soldado de segunda classe como o Barro Branco são da banca Vunesp. O Barro Branco, a prova é no dia 18 de novembro. Galera, a gente tem um tempinho aí para estudar, para esgotar o nosso edital, porque o nosso material online, ele tem 97 horas e 43 minutos. Vamos colocar os minutinhos Oh, aí, né, desculpa. Fer? O nosso curso online, ele é completo, ele é didático, ele não fica enrolando, sabe? Ah, por que que eu nasci? Não, ele não faz nada disso. Ele já vai direto ao tema que é específico para o seu concurso, né, Fer? Com certeza vai te ajudar muito a passar. É conciso, é objetivo, é ótimo, é de qualidade e não é caro. Não, não é caro. Galera, vamos dar uma comentadinha da outra live passada. A gente gostaria de conversar um pouquinho sobre os comentários que tiveram. Vamos compartilhar com o Everton. A gente não sabe se ele acompanhou direitinho, mas os elogios que sempre tem, né? Sempre. Ninguém fala E a mal gente desse cara. adora os recadinhos de vocês, galera. Podem mandar que a gente vai agora colocar aqui para vocês Bom, ao vivo. é verdade. Bom, teve os perfis aqui, né? O primeiro perfil que tá lá em cima, ó, Diário de um Concurseiro. Muito obrigado pelo seu comentário. Ele falou: com fé em Deus, esse ano eu passo. Meu depoimento é de vocês. Muito obrigado Vou aguardar esse de quem quiser que depoimento. seja esse perfil. Com certeza esse ano você passa, cara. Você tá com a Max. Amém. Também tem o Lucas T. Ele colocou assim: depois dessa aula, com certeza gabaritarei atualidades. Valeu, professor. Olha que riqueza, galera. E tem o Elvis Gonçalves, falou: e se Deus abençoar, dá certo. Parabéns por transmitirem conhecimento para a galera. Um abraço. Um abraço nosso para você, Elvis. Vai dar certo assim. Você tá com a Max, cara. Bota confiança aí, acompanha a gente, acompanha os concurseiros, acompanha as meninas. Material de qualidade você já tem, Elvis. Também tem o Leonardo José. Ele colocou assim: galera, essa apostila é boa porque achei bem barato. Leonardo, a nossa apostila é de excelente qualidade e nossos vídeo, nas nossas videoaulas também, o nosso curso online também. E eu vou te explicar por quê.
A gente não tem aquela apostila impressa que você fica demorando para carregar, é pesada, é desajeitado. A nossa apostila é online, por isso que ela é muito mais em conta. E agora também, Fer, vamos falar um pouquinho aqui para o Leonardo, o nosso padrão de qualidade. Porque agora todos os nossos conteúdos estão passando por um padrão de qualidade. É incrível, galera. É uma padronização de todo o conteúdo. Vocês não vão se arrepender. Pode entrar no site, pode entrar em contato com a gente. Já já a gente lança os meios de comunicação. Acompanha lá e você não vai se arrepender. Vou falar do último comentário que teve aqui, Ju. Olha só, o Renan Félix dos Santos mandou: boa aula, eu quero casar com a Ju. Ah, Renan, eu já sou casada e bem casada, graças a Deus. Chegou tarde, Renan. Não deu. Bom, a gente gostaria de compartilhar, assim, que tem um tutor, que quem estava assistindo o nosso Instagram, os stories durante a tarde, falou, a gente comentou que o tutor Matheus ia ter uma participação discreta, assim. O que será? O tutor Matheus, ele escreve muito bem, ele escreve um texto que te cativa, ele escreveu um texto para a gente compartilhar com você, concurseiro. O tema desse texto é para você que está se sentindo desmotivado, vai ter uma surpresinha aí pro Everton já já. Então, galera, acompanha esse texto antes de entrar o Everton na live. Acompanha comigo aqui para você que se sente desmotivado. Bom, o exemplo do nosso próprio tutor Matheus, que sempre odiou geografia. Dormia nas aulas de geografia na escola e depois matou a aula de geografia no cursinho. Comprava material que não era da Max Educa e dormia de novo porque era chato demais. Só conseguia falar de Guerra Fria quando o assunto era o Watchmen. Olha que nerd. Depois dormia de novo. Envergonharia os brasileiros nas polêmicas de direita, esquerda nazista, se fosse algum tempo atrás. Depois do cochilo, é claro. Sempre achou a geografia que era só relevo e paisagem. Até que ele conheceu o professor Everton. Pá! E sua vida mudou muito. Hoje ele continua não gostando de geografia e também continua dormindo por um período de tempo preocupante. E tem a tendência ao alcoolismo. E é desanimado para quase tudo. Mas ele se formou em história e está conosco aqui na Maxi. E é importante é que ele arrebentou no vestibular e em outros concursos quando o assunto é geografia, e tudo isso graças às aulas do Everton. Aê, Matheus, foi um bom exemplo aqui pra gente, hein? E agora eu vou falar um pouquinho de forma geral. Está escolhendo seu candidato baseado nos posts do Facebook? Está encalhado? Está casado, assim como eu? Está enrolado? Ou qualquer dessas situações não te deixam feliz demais para estudar geografia? Você morre de vergonha de discutir conteúdo com os amigos porque você é tagarela e sempre acaba falando besteira? O bar é mais legal, o clube é mais legal, a praça é mais legal, o shopping é mais legal, o supermercado é mais legal, conversar com a sogra, te amo, conversar com a sogra é mais legal, até o atual trabalho parece ser mais legal do que estudar geografia? Gente, para com isso, a Max Educa tem a solução para você. Bom, galera, muito bom, as nossas lives não vão como vai fazer você arrebentar nas questões de geografia e atualidades. Como te dar a autoridade do Capitão Nascimento, o ímpeto de um adolescente embriagado e a confiança inabalável do Homem de Ferro. Que frase incrível. Maravilhoso. E no final dessa live, você será uma nova pessoa. Saberá em quem votar, como ganhar dinheiro, como conquistar o crush, como se livrar dele depois. E vai ver o Everton dar o resultado do jogo de Corinthians e Flamengo, hein, galera? Olha o desafio aí, hein, Everton? Pode printar e cobrar que se ele errar, a próxima live ele vai fazer de acordo com o tema que vocês escolherem. Não importa seu gosto pessoal por material, assista essa live. Se você é igual ao nosso tutor Renan, que valoriza o tamanho do material e acha que ele tem que preencher suas necessidades, assista essa live. Ou se você é politicamente correto e prefere dizer que o importante é um material compacto, bem resumidinho, mas eficiente e que também não influencia, igual o inocente do Dr. Fernando, também assista essa live. Nossa! Ou se você usa toda a desculpa do mundo para não estudar, igual a doutora Juliana para fugir da academia, mas quer mudar isso, meu amigo, assista essa live. Fer, vamos parar de indiretas, já vamos direto ao conteúdo, porque a gente tem um professor sensacional. Ele sim agrada todo mundo. Não sei se é igual a geografia para muitos ou não, mas ele é sensacional. Professor Everton, arrasa! Tô na área, galera. Obrigado, Ju. Obrigado, Fernandão. Muito obrigado por essa introdução. Não mereço, porém agradeço todos esses elogios. Boa noite para toda a galera que está acompanhando a gente ao vivo no Face. Para quem não vai acompanhar ao vivo, tenho muitos alunos que inclusive falaram: professor, estou no cursinho, professor, estou na faculdade, professor, estou fazendo qualquer coisa, mas vou observar sua aula mais tarde.
boa noite para você também, boa madrugada para você também, bom dia para você que estiver acompanhando em outro momento. Depois esse material sobe para o YouTube, enfim, você tem multicanais em múltiplos momentos, a Max Educa proporcionando versatilidade para o seu estudo. O importante é que você consiga assimilar algumas informações, desenvolver alguns conhecimentos e matar a sua pergunta na prova, que esse é o nosso objetivo por aqui. Eu vou bater direto em alguns conteúdos importantes com vocês ao longo de mais ou menos uma hora de live, ao longo de mais ou menos uma hora de revisão de geografia. Para muita, muita, muita gente que eu conheço e ainda muitas pessoas que eu também não conheço, que eu pretendo conhecer, que irão prestar o concurso de soldado da PM, segunda classe, e também para toda a imensa galera que vai prestar a prova do Barro Branco, que é virar um oficial da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Uma profissão sempre muito quista por vários alunos, um concurso forte, eleva essa pessoa à condição de aspirante oficial. Tem muita gente que está de olho nisso. Fernandão, Ju, podem dar detalhes, inclusive, para vocês depois com relação a esta profissão e os mecanismos que você tem que fazer para chegar até ela. Inclusive, por meio dos comentários, o pessoal pode ir respondendo para vocês. O meu forte aqui é trabalhar geografia com vocês. E eu preparei uma revisãozinha abordando alguns dos principais assuntos que sempre são cobrados, tanto na prova da polícia como na prova do Barro Branco. Por que que nós estamos fazendo aqui para vocês uma somatória de conteúdos para a galera que quer ser soldado e para o pessoal que vai prestar a prova do Barro Branco? Por uma razão muito simples: a matéria de geografia, ela é comum aos dois concursos, óbvio que com editais diferentes, com pegadas diferentes. Por exemplo, no caso da Polícia Militar, soldado de segunda classe, foca-se mais em geografia do Brasil, mas pode cair alguma coisa de geopolítica dentro de uma pergunta de atualidades, porque atualidades está ali dentro da prova dos conhecimentos gerais que o candidato tem que desenvolver. E a galera que está prestando o Barro Branco sabe que é um vestibular pesadão, conteúdo de praticamente todas as matérias, enfim, é aquela pegada mais forte de vestibular mesmo que o pessoal vem se preparando. Eu fiz uma coisa para vocês aqui, peguei a prova do ano anterior, a prova de 2017, ela tem 8 perguntas, peguei com base na prova do Barro Branco, e eu vou tentar identificar alguns temas correlatos às perguntas que foram cobradas no ano passado. Porque, grosso modo, pessoal, o Barro Branco sempre cobra basicamente os mesmos assuntos, contudo mudando algumas vertentes, mudando algumas variáveis. Por isso eu vou falar um pouquinho com vocês, tem uma colinha aqui, ó: impactos ambientais, globalização, migrações, aspectos físicos do Brasil, relações de trabalho, urbanização, demografia e agropecuária. São esses 8 temas que eu pretendo dar uma aulinha de mais ou menos 5 minutos sobre cada um de desses temas aqui para vocês, e no final resolver uma perguntinha, no caso as perguntas da prova anterior. Para você que tá nessa vibe de prestar o Barro Branco, mas sequer nessa altura do campeonato ainda não acabou dando uma olhada nas provas anteriores, vai aqui mais uma oportunidade para você perceber o jeitão de cobrança, porque tão importante como conhecer os conteúdos é entender o jeitão da banca, entender o jeitão da prova, e eu vou pretendo, na verdade, dar algumas dicas importantes para vocês. Sem mais delongas, pessoal, vamos a este primeiro tema, campeão de perguntas dentro do Barro Branco, também muito forte para a Polícia Militar, no caso do cargo de soldado, que é o conceito de impacto ambiental. Impacto ambiental, no caso do Brasil, lembrem-se sempre da resolução CONAMA 001 de 1988, que versa sobre o seguinte: impactos ambientais são aqueles causados pela sociedade que alteram, por consequência, o ambiente. É muito importante vocês entenderem isso, fazerem um vínculo entre impactos ambientais e ações humanas. Os impactos ambientais só existem por meio de ações humanas. Isso exclui, naturalmente, uma série de dinâmicas ambientais da própria natureza que não competem à atividade humana. Portanto, você pode falar de lixo, portanto, você pode falar de aquecimento global, de mudanças climáticas, de redução de biodiversidade, de grandes aglomerados de pessoas. Quer dizer, tudo isso, na verdade, versam sobre as questões ligadas aos impactos ambientais. Geralmente, o concurso cobra basicamente de que maneira uma pergunta de impacto ambiental. Ele te dá um enunciado, na maior parte das vezes, trata ali de um conjunto de informações e você precisa dominar, na maioria das vezes, qual é a dinâmica que está relacionada àquele assunto. E como eu disse para vocês, é um assunto muito vasto. Por isso que você tem que ter em mente, por exemplo, o que é uma ilha de calor, o que é uma chuva ácida, o que são as mudanças climáticas, o que é a redução da biodiversidade, quais são as principais características dos biomas brasileiros. Viram como é que uma pergunta de impacto ambiental
pode ser bastante ampla e o Barro Branco especialmente não economiza não, pessoal. Tanto que eu trouxe aqui uma pergunta para vocês, já para dar mais uma dica nessa questão de impacto ambiental, entendendo as relações humanas, as relações sociais e seus respectivos impactos na natureza. E eu trouxe uma dica importante para vocês aqui também. Vocês vão perceber que ela se desenvolve ao longo de outras perguntas que nós iremos cobrar aqui para vocês. No caso do Barro Branco, eles gostam muito de um apelo visual à pergunta. A interpretação de um gráfico, de uma tabela, de uma figura, de um mapa, como na pergunta 19 do concurso anterior, lá do ano de 2017, para vocês. Ele traz um mapa bem bacana aqui, o pessoal vai cortar, inclusive, para encher a tela para que vocês possam observar. Dana, dá um corte, por gentileza. Ele mostra aqui uma figura, mas eu vou ler a introdução para vocês. Uma agência inglesa, a Verisch Maplecroft, especializada em analisar riscos ambientais, elaborou o mapa a seguir, destacando o grau de vulnerabilidade dos países do mundo frente ao aquecimento global. Voltando aqui à nossa discussão, essa é uma pergunta que sempre cai muito no mundo dos concursos, a ideia de aquecimento global. Vamos fazer um resuminho rápido para vocês aqui. O aquecimento global é entendido enquanto o aumento das médias térmicas do planeta, sobretudo associados à chamada sociedade urbano-industrial. Sociedade esta que tem aproximadamente uns 200 anos, coincide com este modelo das revoluções industriais, um modelo que tende a acumular pessoas nas cidades, um modelo que tende a aumentar o consumo das pessoas e, por consequência, exigir muito mais do ambiente como um todo, seja na retirada de produtos, mas também ao mesmo tempo para receber lixo, para receber poluentes, entre outros aspectos. E, no caso, dentro deste contexto, você tem a emissão de gases. Gases que potencializam o efeito estufa e geram o aquecimento global. Já vi várias vezes nesses concursos de oficiais e também de soldado, o pessoal te perguntar a diferença entre aquecimento global e efeito estufa. Efeito estufa é aquele fenômeno natural, gerado pela própria atmosfera, garantidor de equilíbrio térmico, essencial à manutenção da vida. Aquecimento global, não. O aquecimento global está associado à emissão de gases que potencializam o efeito estufa. Esse efeito estufa potencializado, portanto, é entendido como o aquecimento global. Aumento aí algo em torno de 2 graus Celsius dentro dessa chamada sociedade urbano-industrial. Poxa, professor, 2 graus Celsius em 200 anos não é muito pouco? Não. Para um sistema como o ambiente, 2 graus pode alterar drasticamente a biodiversidade, as características das paisagens, e muitas vezes alguma pergunta cobra um desses contextos para vocês. Mas nesse caso aqui, a questão ela está muito evidente para ver se o cara tem uma visão bacana de mundo. Notem, cortando aqui para o slide mais uma vez para vocês. Eles apresentam aqui alguns países, como por exemplo, a Alemanha está em número 181, ou seja, um risco classificado como baixo. No caso dos Estados Unidos, 160, um risco baixo. O Brasil, na posição 91ª aqui, risco médio. A China, número 136, também conhecida como risco médio. E tem uma legenda aqui, que vocês vão perceber, que varia da cor verde até vermelho, em que muito baixo é o verde e o risco extremo chegando nesta cor mais avermelhada. Onde você tem o risco extremo mais concentrado? Notem que eu estou falando para vocês de algumas áreas da Ásia, mas em especial no continente africano. E em especial dentro do continente africano, na chamada África subsaariana, onde nós encontramos alguns dos países mais pobres do planeta. Aliás, destaca-se, vamos voltar aqui no nosso debate para vocês, eu estou gravando esta aula aqui, hoje é dia 26, Fernandão? Dia 26 hoje? Hoje é dia 26. Na verdade, saíram algumas informações sobre o IDH, um dado atualizado, e nós percebemos ali que grande parte dos países que compõem as últimas fileiras do IDH estão localizadas dentro dessa África subsaariana. Portanto, áreas bastante vulneráveis do ponto de vista econômico, social, ambiental, entre outros aspectos. E a pergunta é exatamente isso. A leitura do mapa e os conhecimentos sobre as condições de preservação do meio ambiente no mundo permitem afirmar que a resposta está muito clara aqui para vocês na alternativa D, a vulnerabilidade aumenta em áreas com mais baixas condições
socioeconômicas. Ficava muito evidente isso quando você conseguisse interpretar esse mapa e entender as questões de vulnerabilidade associada a esta ideia de legenda. Viu essa dica para vocês, pessoal? Vocês vão perceber muito na prova do Barro Branco essa expressão visual da informação, sob a forma de um gráfico, sob a forma de uma tabela. O que você precisava entender para matar essa pergunta? Boa leitura de legenda, boa leitura de mapa, bom conhecimento geopolítico e, principalmente, o estabelecimento desta relação entre impactos ambientais e questões sociais, que aliás ficou muito evidente desde 2002 na chamada Rio Mais 10, realizada em Johannesburgo, na África do Sul, que se discutiu uma proximidade muito grande entre pessoas que possuem problemas sociais associados a problemas ambientais. Em outras palavras, faltou água, uma sociedade mais bem evoluída, mais bem desenvolvida, mais empoderada, consegue encontrar alternativas de uma maneira mais tranquila do que aquela pessoa que vive na miséria. Essa é uma conclusão que nós podemos chegar, e assim eu mato este primeiro conceito aqui, que é o conceito de impactos ambientais. Fernandão, se chegar alguma coisa, pode interromper, viu, parceiro? Ju, mesma coisa, beleza? Vambora, professor. Maravilha. Tocando aqui, pessoal, que a nossa caminhada é longa. Eu trouxe para vocês o conceito de globalização, sempre muito cobrado, e eu gostaria de dividir alguns conceitos para vocês. Imaginem, ó, abram um mapa mental na cabeça de vocês e tentem ir construindo esta definição de globalização. Por quê? Porque globalização é um conceito que as pessoas estudam, parece um cachorrinho muitas vezes rodando em volta do próprio rabo e não conseguem fazer uma boa definição dele. Eu tenho um esqueminha conceitual aqui na minha cabeça que eu queria dividir com vocês, que eu acredito que pode ajudar você a entender esse conceito de globalização. Pensa comigo aqui, ó. Globalização, né, esta ideia, este verbo, este processo, pode ser entendido enquanto um amplo e grande processo de integração. Quem integra alguém ou alguma coisa. No caso, eu estou falando de uma integração entre pessoas e lugares. Quando começou essa parada? Boa parte dos autores principais que versam sobre a globalização falam que ela teve início lá na época das grandes navegações, a expansão marítimo comercial europeia. Mas é óbvio que ela está muito mais acentuada nos dias atuais. Fruto basicamente do quê, pessoal? Das inovações nos meios de comunicação e também nos meios de transporte. A comunicação e o transporte evoluindo, naturalmente você tem uma facilidade em transformar o planeta nesta grande aldeia global. Quando você promove esta integração por meio, da comunicação e do transporte, o que você pode integrar? Questões ambientais, questões políticas, questões sociais, questões militares e, ao mesmo tempo, as questões econômicas, um dos grandes pilares da globalização, ou seja, a integração de mercados. A galera costuma dizer, né, que o mundo, principalmente após a queda do Muro de Berlim, a reunificação das Alemanhas e o fim da Guerra Fria, deu origem a esta perspectiva multipolar em que a derrubada de muros deu lugar à construção de pontes que otimizassem as trocas comerciais entre essas localidades. Agora eu faço uma pergunta para vocês. Será que a globalização só traz bônus para a sociedade? Ou seja, a multiplicação e a permissão de mais troca cultural, o compartilhamento de conhecimentos, a ampliação dos mercados, inclusive numa perspectiva de escala, favorecendo concorrência, melhorando a tecnologia, barateando o preço? Ou ela também tem os seus ônus? Óbvio, por quê? Porque uma estrutura que integra a positividade também traz consigo alguns efeitos colaterais, como conflitos, como grandes epidemias que se transformam em pandemias, como uma proliferação muito mais rápida de crises econômicas, fazendo com que se tivesse um questionamento muito grande sobre até que ponto seria interessante este mundo ser globalizado. Mas o que eu gostaria de dizer para vocês, e eu vou dar um spoiler aqui, que tem uma chance grande de matar uma pergunta dentro do seu concurso. Antiglobalização era coisa da galera da esquerda, como por exemplo o pessoal do Fórum Social Mundial, como a Ação Global dos Povos, como a galera do Black Blocs, como alguns anarquistas que entendiam que a globalização era pura e simplesmente um processo em que o mundo rico explorava o mundo pobre, e isso deveria ser questionado. Posso falar uma real para vocês? Esse tipo de pergunta tá difícil de cair na atualidade. Hoje, as principais questões ou questionamentos à globalização vêm supostamente de um movimento de direita, de um movimento mais conservador.
Vide, por exemplo, a ascensão da ultradireita na França. Vide, por exemplo, o papel de Donald Trump nos Estados Unidos. O que essa galera começa a perceber? Esse mundo globalizado aí fez com que muitas fábricas procurassem novos fatores locacionais, indo, por exemplo, para mercados emergentes como a China, como a Índia, como os tigres asiáticos. E aí aquele americano médio, tipo Homer Simpson, pessoal, que trabalhava ali no Rust Belt, aquela região de Detroit, nos Estados Unidos, de Boston, de Chicago, perdeu o seu emprego, galera. Por quê? O cara ganhava 10, 12 mil dólares para fazer uma atividade fabril repetitiva. Com 10, 12 mil dólares, você contrata metade da fábrica dentro de um país emergente. Aí muitas dessas fábricas vazaram em busca desses novos fatores locacionais. E aí o que essa galera do mundo desenvolvido começou a perceber? Será que é bacana realmente estimular este processo de globalização? Outra coisa, fluxos migratórios para alguns ambientes como, por exemplo, a Europa. Forte penetração de árabes, forte penetração de africanos nesse território. Será que não rolou uma certa xenofobia, que é aquela aversão ao estrangeiro? Quer dizer, estou dizendo para vocês que a globalização na atualidade não é tratada com romance, como um tema lindo, maravilhoso, potencializador de relações, em que se derrubam os muros e se constroem pontes. Essa visão romântica da globalização não está sendo muito cobrada nos concursos. Globalização hoje é objeto de tiro, de porrada e de bomba, em especial de uma determinada sociedade que hoje se sente desprestigiada com a globalização. Assim como nessa pergunta, uma pergunta que fala sobre o papel de Donald Trump em um evento especial. Darlan, por gentileza, corte pro slide para eu mostrar pra galera. O presidente Donald Trump cancelou hoje, dia 23 de janeiro, por meio de decreto, a participação dos Estados Unidos no Tratado Transpacífico de Comércio Livre, o popular TPP, na sigla em inglês. O mais importante acordo internacional destinado a estabelecer novas bases para as relações comerciais e econômicas de 12 países do Oceano Pacífico, reduzindo tarifas e estimulando o comércio para impulsionar o crescimento. Voltando aqui, galera, o que ele está dizendo basicamente? Donald Trump tirando os Estados Unidos do TPP. Assim como Donald Trump também tirou os Estados Unidos do Acordo de Paris, assim como Donald Trump também tirou os Estados Unidos do acordo do Tratado de Não Proliferação Nuclear do Irã, assim como os Estados Unidos também questionou muito a Comissão de Direitos Humanos da ONU, assim como os Estados Unidos vem fazendo um controle muito grande das suas fronteiras, assim como os Estados Unidos vem aumentando as barreiras comerciais, em especial com a China, pode ser uma pergunta forte no seu concurso. Quer dizer, mostra-se claramente um Donald Trump antiglobalizante. Esta é uma pegada forte que pode ser cobrada dentro dessas variáveis na prova para vocês. E a resposta, naturalmente, é tudo isso que eu já havia dizendo para vocês. Ou seja, Trump justificou a retirada do TPP como forma de preservar os empregos dos trabalhadores norte-americanos que seriam afetados pelas importações de produtos baratos. Aliás, essa treta, esta verdadeira guerra comercial entre Estados Unidos e China, entre Xi Jinping e Donald Trump, tem forte potencial para ser cobrado na sua prova agora em 2018. Destaque mais uma coisa importante para vocês. Fernandão, você tá com a data da prova fácil aí, meu parceiro? Com certeza. Barro Branco. Pode. A prova do Barro Branco vai ser no dia 18 de novembro. 18 de novembro. Isso não muda muito de ano para ano, não é verdade, Fernandão? Ali é questão de adequação do calendário, não é verdade? Sim, é verdade. Legal. O que eu quero que vocês percebam, o Fernandão vai pesquisar inclusive para mim, que eu não tenho de cabeça esse dado, quando foi a prova do Barro Branco em 2017. Olha que informação importante que eu vou dar para vocês. Texto de apoio de 22 de setembro de 2017. Fica essa dica para vocês. A VUNESP vem chegando com os textos de apoio cada vez mais próximos à data da prova. Não abandone o estudo das atualidades, dos assuntos mais importantes, porque a proximidade entre texto de apoio e data de prova não é mais aquele delay grande de 4, 5, 6 meses como era anteriormente. Eu vi perguntas, por exemplo, do concurso da Polícia Civil do Estado de São Paulo com uma distância entre o texto de apoio e a data da prova de 29 dias. Quer dizer, isso é um ponto muito importante para vocês observarem. Beleza, pessoal? Primeiro intervalinho da minha fala, tô passando pro Fernandão, pra Ju. Vocês têm alguma coisa para comentar, pessoal? Bom, galera, aqui, professor, só aquele parabéns, só começou a aula já arrasando, por isso que tem tantos comentários positivos, né, Ju? Ninguém fala mal desse cara, porque ele deve subornar todo mundo, não é possível. Brincadeira, a aula dele, super qualidade, galera. Primeiro recadinho nosso para vocês é por que vale a pena comprar o nosso curso online.
Galera, você que vai fazer concurso público e às vezes se dedica numa apostila ou às vezes faz até fazer um cursinho, o nosso curso online compensa muito. Quando eu digo muito, é muito. Desde que você compre o curso online, você tem 150 dias de acesso total a todas as videoaulas do seu curso. Você pode acessar quantas vezes quiser, no horário que quiser. Não importa, comprou, pá, pode acessar. Aí você pensa, nossa, mas poxa, eu comprei, aí a Max Educa vai para um lado e eu vou para o outro. Não, senhor, a gente te acompanha pelos 150 dias. Não importa se o concurso é 10 dias depois que você comprou o material. 150 dias a gente está com você. Ah, mas como é que você está comigo? Bom, você está lendo o material, que você recebe a apostila digital e você vai ter o acesso às videoaulas. Ficou uma dúvida, tem uma sugestão, quer falar alguma coisa, uma crítica, quer mandar um parabéns? Você só mandar o saque para a gente, nós somos tutores, nós respondemos você, nós que escrevemos o conteúdo. Vamos te responder, vamos te ajudar com dúvida, vamos ler suas críticas, vamos aceitar suas sugestões, que a gente gosta do material otimizado para garantir o melhor do estudo para você, não é mesmo, Ju? É isso mesmo, Fê. É, galera, vocês têm que assim, pensar, poxa, eu posso assistir em qualquer lugar, eu posso acompanhar em qualquer ambiente. E isso. Como é que eu compro, Ju? Desculpa, né, cara? Como que eu compro a apostila? É muito fácil, Fer. É só a gente acessar o www.maxeduca.com.br. Que hoje a gente está focado aqui no Soldado Segunda Classe, Barro Branco. Lá tem uma barrinha de pesquisa, mas se você não quiser se utilizar da barrinha de pesquisa, não tem problema. Você pode ver todo o nosso conteúdo dentro do nosso site. Aí vocês vão lá. Curso online, porque compensa comprar o nosso curso que o Fer já descreveu. N motivos para você adquirir o nosso curso online. Aí você vai lá, compra o nosso curso. Como eu faço isso? Clica no curso da sua escolha. Aí a sua compra vai para um carrinho. Você clica no carrinho, faz um breve cadastro, mas é breve mesmo, galera. Não fica perguntando aquele monte de coisa, que é um saco, aí tem que ficar procurando. Não, é super fácil, todo mundo consegue responder, é tranquilo. E aí você escolhe a sua forma de pagamento. E hoje nós temos o que, Fer? Um super... desconto, galera. Um mega desconto para você. 10 mega antes de fazer a compra. É só colocar o desconto que vai ser de 60%, galera. 60%. Deu a louca na Max, né? 60% de desconto no seu curso online. Ou na sua apostila da sua escolha. Mas eu vou dizer para vocês. Não compensa comprar só a apostila. Porque o nosso curso online já vem acompanhado com ela. Por isso que a gente fala, é completo. A nossa apostila, ela é inteiramente voltada para o seu edital específico. E aí, finalizada a compra, é só você escolher a sua forma de pagamento. Se você quer com boleto, com cartão, parcelar, e aí você fala assim, esgotaram os cupons de desconto. Vou dar uma dica para vocês. Manda um contatinho aqui pra gente, manda um inbox, manda um questionamento, manda uma sugestão e fala assim, tem a possibilidade de vocês me darem mais um descontinho? Quem sabe o pessoal da administração dá um descontinho aí para vocês também. Não fiquem de fora, galera. E corram e compram, porque os nossos cupons de desconto têm esgotado com muita facilidade. Mas aí, você é concurseiro, você estuda, você está focado para passar no seu concurso público. E aí você fala assim, Ju, Fê, eu queria uma leitura assim fácil, dinâmica, só para me distrair. E é mesmo na minha distração continuar estudando. A gente tem a solução para esse tipo de concurseiro, Fê? Pra que a gente não tem solução, né, Ju? Galera, você que aí tá cansado de ler aquele material pesado, quer ainda continuar estudando, mas quer uma relaxada, uma quebrada, igual o Ju falou, aí a gente tem o blog da Max Educa, galera. O blog, ele é completo também, ele aborda vários assuntos diferentes que caem no concurso, só que ele é escrito de uma maneira mais informal, é aquele bate-papo gostoso, a gente tem brincadeira, ixi, tem gif, tem tudo, tem meme, é muito divertido. Vale bem a pena acompanhar, somos nós os tutores que fazemos o blog com a própria matéria. Então, a qualidade do material é entrega no blog de uma maneira bem simplificada para você, galera. E tem uma especial desse mês, né, Ju? Tem, a gente está no especial de setembro, setembro amarelo. A gente ainda tem postado coisas sobre o setembro amarelo. Mas hoje, a gente tem que destacar o seguinte, a Max Educa é extremamente atualizada. Hoje saiu o blog da Lei 13.718 de 2018, escrito pelo nosso tutor Vitor. Vitor, manda um salve aqui pra gente. Tá sensacional. Olha como a Max tá à frente de tudo, né, Fer? Com certeza, galera. Então, fica ligado. Esse é só o primeiro recadinho. Vai ter mais ao longo da live. Não deixa de perder. Não esquece do desconto 10 mega lá antes da compra. Vai valer a pena. Nos comentários, só elogios, professor. Até a Andréia agora comentou. Muito bem-vinda, Andréia. Amei esse cenário. É, a gente adora esse cenário aqui. Esse cenário é incrível. A Paulinha, que é responsável do blog, já mandou. O blog é sensacional. Puxa, e realmente é. Tem que ter. Everton, pode continuar, meu querido.
Valeu, Fernandão. Valeu, Ju. Obrigado mesmo pelo carinho de todo o pessoal que vem acompanhando. E bora geografia na veia com vocês pro bloco de mais duas perguntas aqui. Um outro tema muito forte para trabalhar, vocês podem perceber mais uma charge que eu coloquei aqui. Existe uma possibilidade muito grande da Vunesp cobrar charges para vocês. Aliás, tem muita gente que pensa no seguinte, né? Ah, eu vou prestar o concurso da polícia, a polícia é uma instituição mais conservadora, então vai ser aquele tipo de prova, climinha, relevo, vegetação, batidão. Não, galera. A Vunesp, para o cargo de aspirante oficial e para soldado de segunda classe, vai na garganta de uma série de problemas sociais, de uma série de problemas ambientais. Vale muito sim também você ter uma formação conteudista, mas ao mesmo tempo crítica sobre esses assuntos. Beleza? Estou trazendo aqui para vocês a ideia das migrações. O que, que eu quero que vocês entendam basicamente de migrações, pessoal? Migração é entendido enquanto um movimento de pessoas no território, de áreas classificadas como de repulsão para áreas classificadas como de atração. O que, que significa dizer? A galera vaza de um lugar que não está bom para um lugar que em tese esteja melhor. Esta é a lógica básica. O que, que você tem que compreender para matar uma pergunta de migrações dentro dos concursos na atualidade, depois de compreender esta lógica básica do que faz uma pessoa migrar no território? Questões econômicas, políticas, questões climáticas, questões religiosas, enfim, todas essas questões que fazem com que uma determinada área seja atração ou seja repulsão. Entender, pessoal, quais são os principais focos de conflito no planeta hoje e que façam com que as migrações aconteçam. Vamos dar um exemplo clássico para vocês, clássico. Peguem a Europa ao longo do século XIX e início do século XX. Era uma área de atração ou uma área de repulsão? Muita fome, muita gente, muitos conflitos, guerras como um todo. O europeu estava vazando daquele continente, não é verdade? Para onde? Vide todos os nossos queridos vovôs e vovós que tiveram origem em Espanha, Portugal, Itália, entre outras localidades. Pergunto para vocês, pós-Segunda Guerra Mundial, qual foi a característica básica da Europa? Recuperação econômica, processo de reconstrução, reestruturação de países. O que aconteceu? Dentro de um cenário de uma população, inclusive, envelhecendo já, muitas vezes se precisou de mão de obra para compor as atividades mais básicas desenvolvidas na sociedade. O que você consegue observar hoje? Muito africano indo para lá, muita galera do Oriente Médio indo para lá. Aqui na América, por exemplo, muito mexicano tentando ir para os Estados Unidos. Foi objeto de muitas perguntas ao longo do tempo, a galera vindo do Haiti para o Brasil, por Brasileia, no Acre, adentrando o nosso território, foi objeto até de redação no Enem. Hoje, qual é o tema do momento? Possibilidade grande de ser cobrado alguma coisa nesse sentido na sua prova. A imigração de venezuelanos para o Brasil. A questão ditatorial do governo de Nicolás Maduro, trazendo uma situação muito difícil de vida para aquelas pessoas. Alguns estudos ligados a organismos internacionais dizem que o venezuelano perdeu em média de 8 a 11 quilos no ano de 2017. Dá uma olhada nessa informação, Ju. A Ju que adora uma academia, Fernandão que adora uma academia. Eu que adoro também, mas não vou de jeito nenhum. Brincadeira, gente. Eu quase não apareço numa academia, faço sinal da cruz quando chego perto dela. Seria louco para perder esses 8, 10, 11 quilos, mas não numa condição de falta de segurança alimentar como vem acontecendo na Venezuela. A galera lá foge de fome, foge de instabilidade política, foge de conflitos e o eixo de entrada principal, no caso da realidade brasileira, vem sendo Pacaraima, lá no estado de Roraima, posteriormente para Boa Vista, posteriormente para vastas áreas do território brasileiro. Pode ser objeto de uma pergunta dentro do seu concurso. Quem sabe eu não mato essa aqui para você e te ajudo a virar um PM de São Paulo ou um oficial da Polícia Militar de São Paulo. No caso da pergunta que foi cobrada o ano passado, uma pergunta relativamente fácil para você matar, uma pergunta com enunciado simples e resposta igualmente simples, dizia o seguinte: Darlan, cortando para o slide, por gentileza. A partir da segunda metade do século XX, ampliaram-se as correntes migratórias em nível mundial. Notem que ele deu uma informação temporal aqui para vocês. Segunda metade do século XX. Lembram-se daquela introdução que eu fiz para vocês? Sobre essas correntes, é correto afirmar basicamente que... Lembrem-se daquilo que eu disse para vocês, pessoal. A Europa passou a ser uma área de atração a partir da segunda metade do século XX, em razão do seu processo de recuperação econômica, recebendo pessoas principalmente de onde? Das áreas mais pobres, que muitas, tornando-se áreas de repulsão, acabaram repelindo pessoas sentido continente europeu. Vamos dar um outro exemplo de uma pergunta que pode ser cobrada? A questão dos sírios, fugindo daquela guerra civil na Síria que se arrasta já por
algo em torno aí de 7 anos, ceifando praticamente 500 mil de vidas, levando a milhões de refugiados que procuram sobrevivência e muitas vezes esta sobrevivência por meio de um emprego. Um emprego para ocupar altos cargos executivos? Não. Muitas vezes as profissões menos remuneradas, como está apresentado aqui na alternativa E. Ou seja, os países ricos se beneficiam da migração de populações dos países pobres para suprir a necessidade de trabalhadores de baixa qualificação. Ou você acha, galerinha, que esse venezuelano que está vindo aqui para o Brasil vai ocupar uma posição executiva no business brasileiro? Muitas vezes não, essa pessoa vem numa condição subhumana e está querendo basicamente sobreviver, assim como aconteceu com os haitianos, assim como aconteceram com bolivianos, com paraguaios, com peruanos que vieram para o Brasil. Belezinha, galera? Assim como muitos brasileiros, volta e meia, inclusive com nível universitário, que vão para os Estados Unidos para trabalhar de garçom, que vão para Portugal para trabalhar de pintor de parede, que vão para a Inglaterra trabalhar de babá. Quer dizer, são características que, porque em que pese o fato de não exercerem o labor a qual estudaram, muitas vezes ganham euro, ganham em dólar, e isso acaba sendo, em alguns casos, melhor do que trabalhar no Brasil na profissão de nível superior. Pergunta muito forte, falei de Síria, falei de Venezuela para vocês, possibilidade grande desse assunto ser cobrado. Já trabalhei, portanto, com vocês, migrações. Bora para mais um tema? Este aqui, pessoal, Fernandão, Ju, Darlan. Um beijão para minha querida amiga Liza também, que sempre deixa o lanchinho no jeito aqui para mim. Um beijo, Liza, todo o pessoal de apoio ao estúdio, Brunão, meu irmão, meu parceiro. Um grande abraço também. Esse aqui é um tema que daria uma live inteira. Eu ficaria aqui uma hora falando de cada uma dessas características. Aliás, quando eu fiz uma aula especial de geografia para a PM de São Paulo, eu trabalhei características da vegetação. Não dá, galera, não dá para você ir prestar uma prova do Barro Branco se você não entender decore salteado as características desses três mapas que eu vou passar para vocês. Óbvio que nós não temos tempo suficiente para desenvolver todas essas informações aqui, mas você precisa saber características do clima brasileiro. Como, por exemplo, este aqui, o mapinha da Lízia Bernardes, que divide o Brasil em climas equatorial, tropical, semiárido, subtropical, tropical litorâneo e tropical de altitude. Vou fazer um resumão rápido para vocês aqui. Diminua a velocidade para assistir essa live depois sob a forma de vídeo no YouTube. Revise, faça suas anotações, mas você precisa saber isso. Por exemplo, áreas de clima equatorial, esta região norte do Brasil, temperaturas elevadas e muita chuva. Essa manchona num laranja aqui, basicamente para vocês, o clima tropical brasileiro. Duas estações muito bem definidas, verão quente e chuvoso e inverno tendendo a mais seco. Clima semiárido, pega principalmente aqui o sertão nordestino, chuvas escassas, mal distribuídas e temperaturas muito elevadas. O subtropical, assinalado em roxo para vocês, região sul do Brasil, você tem a presença de um verão mais quente, um inverno mais ameno e as chuvas bem distribuídas ao longo do ano. O tropical litorâneo em verde, você vai ter uma tendência a temperaturas mais elevadas no verão, um pouco mais amenas no inverno, e ele é basicamente chuvoso ao longo do ano, com chuvas muito concentradas às vezes no próprio inverno, na primavera também, por conta da ação de algumas massas que trazem muita umidade do oceano. E por último, o tropical de altitude, muito parecido com o clima tropical, porém, como o fator altitude tende a diminuir a temperatura, os invernos tendem a ser mais amenos. Passei rápido, porque nós temos muitas informações e hoje é um aulão de revisão. Debruce sobre esse assunto que ele sempre é muito cobrado para vocês. Como também as características de relevo do Brasil. Esse aqui é um mapa de classificação do relevo de Jurandir Sanches Ross, que define o Brasil em três grandes grupos. Os planaltos, ou seja, áreas mais dissecadas com predomínio da erosão, por isso que você tem esses espaços mais irregulares. As depressões, que são áreas rebaixadas em relação ao seu entorno, no caso do Brasil, encontradas sobretudo nas bordas dos planaltos. E as planícies, áreas mais aplainadas com o predomínio do processo de sedimentação. 28 unidades de relevo no Brasil, classificadas de acordo com o Jurandir Ross, sendo 11 planaltos, 11 depressões e 6 planícies. Observe algumas mais importantes, aquelas que estão mais próximas ao estado de São Paulo. Por exemplo, você vai encontrar esta de número 3 aqui, que são os chamados planaltos e chapadas da bacia do Paraná, ao lado direito, ou seja, a leste desta região, o número 21, que é a depressão periférica da borda leste da bacia do Paraná, e o número 7, que são os planaltos e serras do Atlântico Leste e Sudeste. Portanto, os números 3, 21 e 7
geralmente aqueles mais cobrados na prova do Barro Branco, na prova da Polícia Militar de São Paulo. E ao mesmo tempo, as características dos biomas, ou das formações vegetais, ou dos domínios morfoclimáticos de Aziz Nasib Absaber, isso sempre muito cobrado nas provas que versam sobre a geografia do Brasil. Aqui é a Amazônia, uma grande floresta equatorial, formada por árvores de grande porte, bastante diversidade. A Caatinga, uma vegetação já mais adaptada àquele clima semiárido, portanto, ambientes mais secos, presença das plantas xerófitas. O Cerrado, adaptado ao clima tropical, portanto, você tem árvores com adaptação a uma estação mais chuvosa, mas ao mesmo tempo a uma estação mais seca, por isso elas derrubam as folhas, são chamadas de caducifólias decíduas ou estacionais. Raízes profundas, esse é um tema que sempre, geralmente, a banca da Vunesp gosta bastante. A Mata Atlântica, uma floresta pluvial tropical de grande diversidade também, bastante desmatada, foi dela que o pessoal tirou principalmente ali o pau-brasil, depois desenvolveu a urbanização, a industrialização, o café, áreas de cana-de-açúcar. O Pampa, localizado lá no sul do Brasil, típico do clima subtropical, uma vegetação herbácea, ou seja, uma vegetação rasteira, potencialmente um pasto para ser explorado, e também o Pantanal, esta região exótica que combina características de vários outros biomas, mas dentro de uma área de planície extremamente alagada durante a estação chuvosa. Resumão que eu fiz para vocês, mas você precisa dominar as características de clima, relevo e vegetação, porque sempre tem uma pergunta de uma dessas três áreas na prova para vocês. Como, por exemplo, na prova do ano anterior, a pergunta de número 22 pediu para você analisar uma paisagem do sudeste brasileiro. Se você voltar aqui no mapa, você vai perceber que nós estamos falando desta região aqui, ó, Minas Gerais, o Espírito Santo, o Rio de Janeiro e o estado de São Paulo. E ele deu esta foto para vocês. E ele inclusive deu uma legenda aqui, acessando ela, no dia 22 de setembro de 2017. Notem de novo a proximidade da imagem com a data da prova, este é um ponto importante. O que você deveria observar ali são as áreas planálticas encontradas no sudeste, por exemplo, a Serra do Mar, por exemplo, a Serra da Mantiqueira, em que um geógrafo chamado de Aziz Nasib Absaber, já que falecido, chamou de domínio dos mares de morros, onde se desenvolveu uma vegetação exuberante chamada de Mata Atlântica, relevo mamelonar, meia laranja, também conhecido popularmente pela galera como relevo de serra. E aí nós conseguimos matar. Notem mais uma vez uma pergunta que faz apelo a uma expressão visual. Observação de uma paisagem, observação de uma imagem, no caso, os mares de morros cristalinos, fortemente erodidos, que passaram por forte desmatamento ao longo do processo de ocupação da região. Para matar essa pergunta de domínios morfoclimáticos, notem que Aziz Absaber, quando chamou de morfoclimático, ele falou de morfo e de climático. Ou seja, morfo, forma, relevo, climático, no caso, características do clima, e ele trabalhou aqui, inclusive, uma questão de ocupação desta região gerando desmatamento. Está falando claramente da Mata Atlântica, está falando claramente de algumas regiões serranas próximo ao litoral que foram densamente ocupadas, portanto, esta alternativa A na pergunta 22 para vocês. Finalizo mais um bloquinho de dois assuntos, vou passar a palavra para o Fernandão e para a Ju, que deve ter mais algum recadinho especial para vocês. Bora lá, galera! Como sempre, né, professor? A gente sempre tem um recadinho especial para você, concurseiro, que quer garantir essa sua vaga aí hoje, né, nesse concurso da PM do Soldado Segunda Classe, do Barro Branco. Então, galera, um recadinho de leve agora, a gente vai falar sobre o que a Max tem para oferecer, entre tantas coisas. A gente tem um canal do YouTube, claro, e dentro desse canal a gente tem uma playlist específica que chama Tag Team, que é para você que vai, já passou na prova objetiva ou já está se preparando, que é o ideal, saiu o edital, você já está atrasado para se preparar, que é para a parte física, dos TAFs, que são os testes de aptidão física. A playlist é completa, onde o nosso aqui, o nosso representante, o nosso chefe, o nosso cabeça, o Márcio, ele guia vocês certinho com vários exercícios, com vários profissionais competentes. Tem um vídeo até nosso que ele desafiou os concurseiros, a Ju e a Paula. Já lançou, né? Nossa, já lançou. Passada. Isso. É bem engraçado. Assiste lá, galera. É bem divertido, né, Ju? É bem divertido. Então, não, seguinte, foi bem legal, foi bacana. É, dentro dessas playlists, ele tem vários quadros. Por exemplo, manda que a gente chuta, que é muito bom. Tem o tag súmulo, tag teórico, tem o em cima do muro, que é sempre aquela dúvida. E vários testes, vários. Testes de resistência abdominal, barra fixa, agilidade, coordenação motora, flexão de braço e muitas outras coisas. Mas não é só isso, certo, Ju? É
assim, só para complementar, Fer, o Tag Team, ele não é só para o exame físico. Ele te ajuda a passar naquele exame que cai de educação física, que é específico dessa área. Exato. Ele tem várias peculiaridades, ele ensina passo a passo como você faz para estar passando. Falando um pouquinho aqui do nosso vídeo, do nosso desafio, o Fernando já passou, né? Eu e a Paulinha, a gente não conseguiu muito bem. Mas é porque tem que treinar antes e tem que seguir as dicas do Tag Team. Se você seguir as dicas e já ir treinando, pronto, a aprovação é sua. E a gente tá aqui pra ajudá-los, né? Fica ligado, galera. Mas a gente tem mais coisas pra vocês. A gente tem grupos de estudos no Facebook. Esses grupos de estudos são para concursos específicos. Atualmente, a gente tem 8 grupos de Facebook aberto, mesmo para aqueles concursos que já acabaram. Porque às vezes você fala assim, poxa, não estudei com material da Max, não passei nesse concurso e gostaria assim, de ter um feedback, de ter um retorno da galera da Max. Como que eu faço para passar no próximo concurso? Continuem nesse grupo do Facebook, a gente continua postando para vocês. Tem feedback, tem retorno e venham até nós, nos procurem, porque a gente quer te ajudar a passar. A gente vai te ajudar. Se você ter foco, comprar o nosso material, seguir as nossas dicas, você vai passar no concurso. Mas, falando aí um pouquinho do nosso grupo de Facebook, a gente tem 8. Um é da Secretaria da Educação do Ceará. O outro é o Polícia Civil de Goiás. Lembrando, professor Everton acertou 3 questões na Polícia Civil de São Paulo. Não fica de fora, continua assistindo a nossa live, mas a Polícia Civil de Goiás já foi a prova. Só que se ainda assim você está focado, falou assim, não, decidi começar a estudar hoje para o próximo concurso, entra no nosso grupo, lá vai ter todas as nossas dicas. Também tem a Polícia Federal, que já foi, mas o grupo do Facebook continua lá. Tem o grupo do Tag Team, da Secretaria do Estado de Educação de Alagoas, e também tem a Secretaria de Educação de Minas Gerais. E por fim, o meu queridinho, que é aquele aqui, eu que tomo conta, eu juntamente com a tutora Thaís Miralas e Thaís Sanches, é Thaís ao quadrado, né, Fernando? Você que é de exatos aí. Isso, né? No grupo do TCE de Minas. Todas terças e quintas a gente posta dica pra vocês. Entrem no nosso grupo, solicita lá para participar e comentem, compartilhem com a gente, interajam e é isso que a gente quer de vocês. Muito bem, Ju. Lembrando, galera, que os grupos de estudo eles são totalmente gratuitos, assim Exatamente. Como os canais, a playlist do YouTube, obviamente. E tem a Max libera para vocês material de qualidade para você que quer acompanhar pelo grupo. E muitas vezes o concurso fechou e ainda assim a gente continua para você que ainda quer continuar estudando. Que os assuntos podem pode ser parecidos de vários concursos diferentes ou o concurso pode reabrir de novo. O nosso grupo já está lá para te ajudar e o material está disponível para você que decidiu ser aluno da Max, galera. E também, Fer, às vezes a galera fala assim, poxa, não comprei material da Max, não consegui ser aprovado, mas eu gostaria que montasse um grupo de estudo para o próximo concurso X. Mandem lá a sua sugestão, a gente acolhe aquilo que você está pedindo, porque a gente mima vocês. É isso que a gente quer, te mimar, para vocês passarem da melhor forma possível nesse concurso público do seu sonho. É verdade. Bom, professor, dos comentários aqui, a Laysa deu aquele tchauzinho para você, você já falou dela, ela apareceu aqui para acompanhar a sua live também, professor. Claro que ela não vai deixar de fora. Demais, acho que é só isso por enquanto. Pode continuar, professor. Legal, Fernandão. Aliás, eu vou até comentar, obrigado, Ju, também pelas palavras. Em razão do tempo que nós temos aqui, né? Estamos chegando a aproximadamente... Quantos minutos de live, Fernandão? Perdão? Mais de 50 minutos de live já? Já... Não, estamos chegando. Estamos chegando nisso. Estamos chegando agora. Vamos sair daquele padrão nosso de uma hora, mais ou menos. E para evitar qualquer tipo de pressa, não vamos trabalhar todos os conteúdos. Vamos ter uma oportunidade mais à frente. Aí eu retomo alguns conteúdos que, porventura, não forem desenvolvidos hoje. E outros que venham a surgir. Inclusive por meio dos comentários da galera. Se você deixar alguma sugestão de pauta para a nossa live, nós estamos sempre à disposição. Trouxe para vocês aqui mais um tema muito forte, chamado de relações de trabalho. A VUNESP adora esse tipo de pergunta dentro das provas. Muito importante você estar atento ao que cai dentro desse tipo de questionamento. O que eu quero dizer para vocês? O trabalho, como vocês sabem, é aquela atividade desempenhada por uma determinada pessoa com vistas a gerar o seu sustento, com vistas a gerar a sua manutenção e possivelmente algum progresso social. Essa é uma das ideias básicas na chamada defesa do trabalho. E quando você trabalha esta perspectiva
perspectiva de relações de trabalho, é muito importante você entender também que o funcionário, o trabalhador, geralmente ele pertence a um dos setores da economia. Este é um ponto importante para vocês entenderem, que é o chamado setor primário, setor secundário e o setor terciário. O que é o setor primário da economia? Aquele setor relacionado basicamente à produção de matérias-primas, ou seja, se você trabalha na agricultura, na pecuária, em atividades extrativistas, geralmente você está ligado ali ao setor primário. Quem geralmente tem a maior parte da sua população ligada ao setor primário? Países mais pobres, países geralmente produtores dessas matérias-primas. Ao passo que quem tem mais gente nos setores secundário e terciário tendem a ser economias mais desenvolvidas, com algumas ressalvas, e eu vou comentar isso ao longo da live para vocês ainda. Quando você fala de setor secundário, você está falando da galera que trabalha no setor de transformação, ou seja, basicamente indústria e também construção civil. Aí dentro de indústria abre-se uma variável grande de informações que eu não vou desenvolver hoje aqui com vocês. E hoje o que a gente tem? Nós temos basicamente muita gente concentrada no setor terciário da economia. O que vem a ser o setor terciário? O setor de comércio e também a prestação de serviços. Natural, você tem mais gente morando nas cidades, você tem menos gente conseguindo produzir os itens necessários à sua subsistência. Para isso, a pessoa tem que trabalhar, geralmente no comércio, nos serviços, que são as principais formas de trabalho, junto com as indústrias existentes dentro dessas localidades. Quando você fala de trabalho, nós infelizmente também temos que falar das pessoas que não têm acesso ao trabalho. Por isso é muito importante resgatar com vocês aqui também o conceito de PEA e o conceito de PEI. PEA, P-E-A, Pato, Escola, Avião, vem de População Economicamente Ativa. Toda a população disponível para o trabalho, incluindo os empregados e aqueles desempregados. Pô, professor, mas se tem os empregados e os desempregados, são todas as pessoas? Não. Não necessariamente todas as pessoas que não estão empregadas são desempregadas. Você tem, por exemplo, um dono ou uma dona de casa, você tem uma pessoa já aposentada, você tem uma criança em idade escolar, uma pessoa portadora de uma deficiência extremamente limitadora ou mentalmente limitada, que não possa desenvolver nada no ambiente de trabalho, ela é PEI, que é a população economicamente inativa, que é aquela população que não está disponível para o trabalho. Nessa pegada de PEA, uma pergunta que a Vunesp adora também é trabalhar essa questão de pessoas empregadas, desempregadas ou subempregadas. Subemprego, muitas vezes dentro da economia informal, é aquela pessoa que desempenha uma atividade, consegue ganhar o seu sustento tão pouco, muito longe de qualquer tipo de seguridade social. E ao mesmo tempo, uma pessoa que não vai estar quite com recolhimentos de impostos, etc. e tal. Quer dizer, é uma pessoa que desenvolve uma relação de trabalho precária. A informalidade pressupõe esta precariedade nas relações de trabalho, que tem reflexos muito nefastos para o indivíduo e para a sociedade a qual ela está inserida. Viram quantas coisas eu trabalhei com vocês ao longo dessa pequena revisão? Alguma dessas pode ser objeto de uma pergunta para vocês. Um outro ponto que eu gostaria de observar com vocês aqui também, vocês podem perceber essa charge ilustrando aqui um trabalhador jogando sua carteira de trabalho dentro da lixeira dos direitos trabalhistas. Esse é um tema que a Vunesp gosta muito de cobrar. Por que eu estou dizendo para vocês isso? Nós estamos passando por um processo forte, a Ju, que é da área do direito, se ela quiser dar algum palpite, Ju, fique à vontade, que é a chamada reforma trabalhista, aprovada ao longo aí da gestão de Michel Temer, que vem gerando muita polêmica. Nós não vamos aqui tomar partido, mas eu vou tentar apresentar para vocês basicamente o que diz quem é contra e o que diz quem é a favor. Quem é a favor? Modernização das relações de trabalho, adequação às novas realidades do mercado, proporcionando um Brasil mais competitivo a investimentos internacionais, estimulando o empreendedor a contratar mais pessoas. Em tese, isso gera uma pressão que inclusive pode melhorar o salário das pessoas que são bem qualificadas ou que sabem fazer qualquer tipo de coisa. Por outro lado, cassação de direitos dos trabalhadores. Esse trabalhador vai ficar muito mais vulnerável às intempéries. E segundo alguns críticos, quando a bomba da crise econômica estourou, colocaram esta bomba na conta dos trabalhadores, ao invés de você reequacionar os lucros do ambiente empresarial. São duas vertentes que se pode cobrar. Mas um ponto que eu gostaria de comentar com vocês é que a própria reforma trabalhista regulamenta a terceirização. Vunesp adora este tema dentro das suas provas. Que terceirização, é muito importante você entender
que é a permissão para determinadas empresas terceirizarem em atividades que sejam inclusive a atividade fim da empresa, né? Você tem a atividade fim e a atividade meio. Deixa eu dar um exemplo clássico para vocês. Trabalho aqui na Max Educa. O objetivo clássico da Max Educa é o quê? Vender cursos que versam a preparação de concurseiros e vestibulandos. Eu sou um professor, logo a minha é uma atividade fim. Mas a Max Educa, por exemplo, tem colaboradores na área da limpeza, na área da segurança. É a atividade fim da Max? Não, esta é a atividade meio, que potencializa o desenvolvimento da atividade fim. Essa é uma pegada importante. Antigamente, pela lei anterior, poderiam ser terceirizadas só as chamadas atividades meio, ou seja, limpeza, segurança, que não é a atividade fim daquela empresa. Hoje, pode-se terceirizar qualquer atividade. E isso vai fazer, inclusive, com que atividades do setor primário e secundário da economia sejam terceirizadas. Aí gera a terciarização, que é o aumento da população economicamente ativa concentrada no setor terciário, porque muitas vezes essa atividade que era numa indústria não vai mais ser feita pela indústria e sim para um prestador de serviço a esta indústria. Espero ter sido claro para vocês aqui. Mas trabalho, emprego, desemprego, subemprego, relações de trabalho, precarização de relações de trabalho, Vunesp gosta e gosta muito deste tema, como foi cobrado aqui na pergunta 23 para vocês. Darlan, meu parceiro, Carlos, meu parceiro, cortando para o slide por gentileza, pergunta 23, segundo dados do IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, a quantidade de trabalhadores sem carteira de trabalho assinada, isto é, trabalhando na informalidade, tem crescido desde o início de 2017. Sobre esse contexto, afirma-se que o trabalho informal não é um fenômeno pontual, pois ocorre em todos os setores econômicos e regiões do país, se disseminando entre os dois sexos com diferentes níveis de instrução. O que eu quero dizer para vocês? O Brasil vive hoje numa condição de milhões de desempregados, passando de uma dezena de milhões de desempregados, com muita gente trabalhando na economia informal, praticamente 14%, 13%, algo em torno, agora baixou, se não me engano, para 12,9% da população economicamente ativa desempregada. Muitas vezes essa concorrência leva as pessoas a aceitarem a informalidade, levam as pessoas a estarem à margem da Seguridade Social, trazendo prejuízos tanto para o país como para a própria pessoa. Isto foi um objeto de análise dessa pergunta, que mostra que o trabalho informal não é pura e simplesmente daquele cara flanelinha ali cuidando do seu carro no trânsito, fazendo a lavagem, vendendo uma balinha no semáforo. Não, você tem informalidade nos diferentes sexos, nos diferentes níveis de escolaridade para as mais diversas funções. Isso coloca muita gente, né, que estava naquela condição de desalento, aquela pessoa que deixa de procurar emprego formal, para esta condição da informalidade. Aliás, é uma coisa que a gente sempre costuma dizer, né, que o brasileiro é muito empreendedor. O Fernandão, que é um carnívoro por natureza, a Ju, que também é uma carnívora por natureza, vamos dar um tchauzinho para vocês ali. Existe uma expressão que a gente diz o seguinte, né, que quando você vê as esquinas das cidades tomadas pela galera vendendo espetinho, é porque provavelmente o mercado formal não está conseguindo absorver todas essas pessoas. O que o cara faz? O cara ganha 10ão, 20ão ali, ele reverte isso em carne, um pedacinho, um saquinho de carvão, e vai tentar dobrar esse dinheiro à noite para conseguir comprar carne no dia subsequente, dobrar de novo e com esta pequena sobra sustentar a sua família. Beleza, meu querido? Beleza, minha querida? A parte de teoria de hoje e resolução de questões, eu vou ficando por aqui. Aguardo as considerações finais de vocês e vocês depois só me devolvam para eu mandar um beijo para essa galera maravilhosa que vem acompanhando a gente. Com certeza, professor. Muito parabéns pelo conteúdo passado aí. Sensacional. Nossa, sensacional. Falo tudo, Ju. Sensacional. Resumiu tudo. Mega revisão aí, galera. Fica atento, ele pegou certinho na banca da Vunesp, aí vai pegar de surpresa essa banca aí, tá ferrado. Ixi, agora a gente mata todo mundo aí. Essas questões já foi. Todo mundo passou. Galera, a gente tem um recadinho além, pra continuar falando da nossa incrível que é a nossa Max Educa. Além do Tag Team, tem mais coisa no nosso canal. Tem sim. A gente tem o canal do YouTube. Inclusive, façam sua inscrição lá para acompanhar tudo que a gente tem pra vocês. Lembra que a gente comentou que às vezes cansa, às vezes a gente quer relaxar um pouco, mas quer continuar estudando para não perder tempo e não sair atrás? A gente tem tudo isso para vocês. Na nossa playlist do YouTube, nós, segunda a sexta, temos postagem para vocês. Na segunda-feira, é o Maximizando,
Quem está na pegada do Maximizando esse mês é o tutor Matheus, aquele que elaborou o texto. Exatamente, galera. É ele que está no Maximizando esse mês. Já vamos dar o spoiler do mês que vem? Ah, podemos, né? A gente pode, né? É a tutora Thaís Sanches. Ela vai falar um pouquinho sobre direito do consumidor. Fica ligado. Não percam isso. Toda terça-feira tem o Minuto Max. Sabe aquela dica rápida que você precisa falar assim, eu preciso acertar essa questão em um minuto? Em um minuto você vai acertar aquela questão porque a gente traz essa dica para você. Você já gravou, Fer? Opa! Eu também já gravei. Não vou perder, hein? Toda quarta tem a Max Leges. Com quem? A Max Leges é aquela nossa tutora responsável também pelo blog, a Paulinha Bidóia. Incrível essa playlist, galera. E assim, a galera tá amando, né? O pessoal tá até dando sugestões pra tem ela falar. Ela tá, cara, simplificando aquelas leis difíceis. Oh. Ela tá arrasando. Incrível. Toda quinta-feira tem questões comentadas. Agora o nosso foco tá sendo na MPU. Inclusive já gravei, já vai ao ar aí pra vocês. Na sexta-feira tem a dica no Max. Sabe aquelas dicas dinâmicas, alegres e divertidas? Já gravou, Fer? Já gravei. Opa, aqui a gente é completo. É isso aí. Então, galera, é completo mesmo, como o Fer falou. É inteiro e vocês não vão ficar de fora, né? E, Fer, como que eles fazem para entrar em contato com a gente? Como funciona? Quais são os meios de comunicação para a gente não desamparar esses concurseiros? Galera, tá em dúvida ainda, não tá acreditando? A gente tem vários meios de comunicação para você entrar em contato com a gente, para você pedir o desconto, falar nisso, o desconto que tá valendo é o 10 mega para 60% agora. Tá aqui, ó, galera, pode, senão já era. Então, mas fora isso, perdeu o 10 mega, quer entrar em contato, quer fazer pergunta, quem sabe, quer tirar dúvida, quer saber se é verdade? Temos vários meios de comunicação, somos uma empresa muito completa. Então você pode tanto ligar no nosso telefone, que é 14-3441-1615, pode mandar um e-mail, que é o contato@maxeduca.com.br, pode entrar no site, entra no chat online, que na hora, no www.maxeduca.com.br, que as meninas, o pessoal da administração vão te responder na hora. E o meio mais rápido de comunicação de você falar com a gente é pelo WhatsApp, que eu tenho certeza que muitos de vocês vão estar aí no celular agora, vão estar deixando de lado, fechou até a live. Mas entra em contato com a gente pelo WhatsApp, faz uma pergunta lá, tá com dúvida? Garanto que a resposta vai ser rápida, vai ser objetiva. O número do WhatsApp é 14-99631-5651. Vocês não vão se arrepender. Professor, tem uns comentários aqui. A professora Thelma Tulin mandou aquele joinha enorme para você. Ela já foi professora aqui do Congresso Online. Incrível. Temos o Vitor Matheus aqui marcando presença. A Arielle está aqui também. E, galera, eu queria falar também do saque, de um modo geral, para todos os tutores, assim, para todo mundo que está pensando em fazer, contratar a Max, sabe, se dedicar junto com a Max, fazer a nossa parceria junto. O saque é incrível, galera. Nós acompanhamos o seu estudo, certo, Ju? De pertinho. De pertinho. Você não vai se arrepender. Crítica, dúvida, sugestões, quer fazer um comentário, quer falar, ah, esse parágrafo aqui, não entendi essa conta. Qualquer coisa que você queira falar, pode falar que a gente vai lá te responder, os próprios tutores que escreveram a apostila. Vale muito a pena, não vale, Ju? Vale sim, galera. A gente não te desampara. Como eu falei agora anteriormente, a gente te mima. A gente tá aqui pra te mimar e te deixar feliz nessa fase que a gente sabe que é tão difícil de ser um concurseiro. Mas o professor Everton quer dar aquele grande beijo, né, professor? Manda aí. E só pra lembrar rapidinho, professor, você pediu a data da prova de Barro Branco, eu pesquisei, fiquei aqui esperando. Boa, garoto! Tô gritando igual essa corneta que tá do seu lado aí, ó. Ô, e o Scooby-Doo da Ju ali do lado também. Boa, verdade. Aí fica ligado, professor, você acertou como sempre, a data da prova desse ano vai ser no dia 18, e a do ano passado, perdão, foi no dia 19, realmente, uma do ladinho da outra. Novembro, bom, né, Fernandão? É, antes da gente devolver a palavra, professor, a gente vai fazer a nossa despedida aqui. Bom, eu gostaria de agradecer o Márcio, o André, o pessoal do estúdio, o Darlan, o Carlos, sempre por apoiar a gente, a Sussu, que organiza tudo isso aqui. Princesa. Muito obrigado, muito boa noite, galera. Boa noite, galera. Muito obrigada por terem acompanhado. Deixe seu comentário, curtem, compartilhem e fica sempre junto com a gente quer ficar junto pertinho de você, né? Professor? Muito bem, pessoal. Agradeço mesmo de coração todo o pessoal. Já fico compromisso meu assumido com vocês aqui. Eu fiquei devendo um pouquinho de urbanização, demografia e agropecuária para matar a prova do ano passado. Vou trazer uma live especial para vocês. Vou falando com minha amiga Suelen, que está me acompanhando aqui também. Ela é uma das coordenadoras da nossa live. Marca na agenda já, Su. Agropecuária, urbanização e demografia na veia para a galera do Barro Branco. Beleza, pessoal? Tenho esse compromisso com vocês. Tô ouvindo. Professor,
Faltou um detalhe. Ah, a corneta aí com vocês, ó. Na nossa apresentação que a gente fez, que o Matheus escreveu aqui pra gente, ele desafiou o professor a acertar o placar do jogo de Corinthians e Flamengo que vai ter. Se o professor errar, a galera vai escolher o tema da próxima live aí. Você aceita o desafio? Eu aceito. Vamos lá, solta aí. Eu sou corintiano, não sei se isso vai melhorar ou piorar a qualidade do meu palpite. O Corinthians não tá bem mesmo. Mas aquela bolinha salvadora, vai Corinthians, 1-0, gol do Romero hoje. Esse é meu palpite. Caramba, chutou tudo. Beleza, tá aí lançado o desafio, galera. Ó, a gente acompanha se ele vai acertar ou não. Pode continuar, professor, desculpa. Beleza, pessoal. Ressaltando pra vocês aqui que isso é muito mais uma torcida do que um palpite, pra falar a verdade. Mas quem sabe não dá certo, não é verdade? Vou agradecer a todos os meus irmãos espalhados pelo Brasil, meus amigos espalhados pelo Brasil, meus alunos, muito obrigado por essa presença de vocês aqui na live ou posteriormente acompanhando via Facebook ou via YouTube. Vocês percebam que a Max Educa, mesmo numa atividade de marketing nossa aqui, às quartas-feiras, quinzenalmente, tenta te oferecer muito conteúdo, tem muito conteúdo embutido nessa ação para vocês. Não estou aqui falando abobrinha, vocês podem ter certeza, anotem algumas dessas ideias, porque ela tem uma capacidade muito grande de te ajudar a passar na prova. E como a Ju disse, nós estamos aqui para mimar vocês, mas eu vou falar a real, galera, quem não estuda não passa, hein? Aproveitem todos os mimos da Maxi, mas entendam que se você não transpirar, galerinha, o mimo da Maxi acaba indo ao léu. Mas como a Ju disse, nós estamos aqui com todo um aparato para ajudar vocês. É impressionante como a Max vem crescendo, como o painel de tutoria resolve os problemas da galera, como o Max Leges ajuda, como as dicas dos três concurseiros, como o blog da Paulinha, um beijo querida Paulinha, ajuda toda a galera também, os grupos de estudo que ajuda no meio, enfim, a Max tem material gratuito, tem material comercializado a um preço muito justo e isso pode ajudar você a conquistar o seu espaço. Live totalmente gratuita aqui para vocês, quinzenalmente, daqui 15 dias eu vou atacar mais uma porrada de temas do Barro Branco. Divulgue para o seu amigo, ajude esse cara a entender melhor o conteúdo. Às vezes você não vai prestar essa prova, mas tem um parceiro que vai prestar. Puxa para Maxi, galera. Você e o mundo aqui dentro, multisserviços, multiqualidade, multi-informação para que você possa alcançar. E vem novidades por aí, hein? Ano que vem a Maxi Educa atacando outras áreas, mas eu vou deixar essa informação reservada para um outro momento. Por enquanto, Maxi Educa, você e o mundo. Uma ótima noite, manhã, tarde, madrugada, dependendo do momento que você estiver assistindo. Um grande abraço, sucesso para você e toda a família. Beijo, tchau, tchau, pessoal.